Olá! Silêncio, calma. Silêncio. Vai, silêncio. Só ouve. Só ouve, gente. Só ouve. Só ouve. Ô, menino! Você tá onde? Tem aqui. Ai, tá aqui, meio do mato. De pura cerca. Vem aqui. Aqui é onde? Você pode falar de novo? É, tá ventando, gente. Tá ventando forte aqui. É isso, cara. Mano. Olha, ó, nós temos que pular a cerca e atravessar na mata ali. Vamos. Ó, você pode ajudar a gente a poder te ajudar? Qual lado que é? Você ouviu? Vem em silêncio. Pra gente ouvir. Ai, eu vou entrar aqui. Peraí. Mano. Ô menino! Ó, vou entrar, né? Vamos. Vem aqui, vem. Vem, gente, vem. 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 Rap. Ó. Vai, vem aqui, vem. Vem na frente. Vamos lá, ó, aqui, ó. A menina lá, mano, atravessou lá, ó. Ela no meio do mato lá, ó. Vamos lá. Pera aí, menino. Pera aí. Deixa eu espinha aqui, velho. Ai. Vem, mano, tem que seguir o espírito. Ô, gringo, tá de boa aí? Gente, ô, passa no meio do mato, mano. Que foi? Vai indo, não tá bom não, viado. Vai dormir, seu nojento. Chegamos aqui, ó. Pera aí. Cadê o menininho, gente? Cadê o menininho? Vem, gente, mora. Cuidado. Olá. Pera aí. Ó, chegamos, tá num poste aqui, ó. Tem um poste aceso bem aqui perto. Olá! Que é o menininho? Ele apontou pra cá. Ó, tem uns trios aqui, ó. Olá! Será que é esse caminho aqui? Não sei, segue pra ver. Ô menininho! Gente, vamos. Ó, lanterna tá fraca, vamos focar tudo na mesma direção. Vem um em cada lado do outro assim. Pra pegar detalhe, gente. Ô menino! Como não que precisa é? Ter medo. E agora, mano? Vamos abaixar essa criança, velho. Você pode dar um sinal? Peraí. Ai, que é isso? Pensa que foi enterrado alguém aqui, né? Tá vendo? A terra tá pra cima? Pra cima, tá. Estranho, tá? Ó, buraco. Ó, parece que alguém cavou. Não, nem pisa, mano. Pode afundar pra baixo aí. Peraí. Menino! Ó, vamos seguir esse trio aqui, ó. Ó. Olá! Saúde! Obrigado. Ó, achei cocô. Tem animal pra cá, tá? Tem um cocô. Que cocô é esse? É de boi. Ô, menino! É de cavalo. Olá! Ó, tem um... barulho de mato. Será que eu vi? Oi. Mano, uma... ela tem que ajudar esse espírito. O espírito deve estar por perto. Vem aqui, parou de falar. Nós perdemos esse local. Beto, agora que eu tô espiando. Você tem alergia com... Mãe, ele entra pra frente aqui, ó. Olá! Tentar, velho. Vai você na frente. Não, você vai na frente. Não, vai, mano, vai. Eu tô sem nada. Não, deixa que eu vou na frente, então, vai. Ó, mano, investigação paranormal, a gente tem que ter coragem. Porque a gente já tá entrando num perigo, tá? Então fica um atrás do outro. Olá! Oi! Opa! Ô, vem, vamos todo mundo junto, gente. A trilha aqui, mano. Ele indicou a gente numa trilha. O que aconteceu? Ah, desligou sua câmera. Tá sugando energia. Falando, a lanterna. Sugou a lanterna. Ó. Que isso, velho? Sugou a lanterna. Oh! Para o espaço! Olá! Você que tá aí, menino? Bom, tentei aqui, ó. Achei umas teias aqui, ó. Olá! Mano, e aí, mano, e agora? Que foi, Gabriel Eduardo? Que foi, mano? Que foi? Tá dando risada, mano. Vira a bunda pra ver. Que foi, mano? É bunda dele?
Deixa eu ver essa bunda aqui. Quem mostrou essa bunda? Tira aí. Ah, você cagou nas calças? O que é esse molhado aí? Escutei o barulhão. Calma. Tamo perdido aqui. Vamos voltar pro carro. Sem brincadeira. Vamos voltar pro carro, mano. Perdeu, mano. Não tem como eu seguir o espírito aqui. Daqui, cara. Não dá pra ficar aqui não. Vambora. Já, você deixou a vela lá embaixo? Que... Deixei na rua. Vamos pro carro que é melhor. Escuta. Quieto. Oi? Vem aqui, me ajuda. Poxa, calma, gente, calma. A voz tá vindo aqui, ó. Aonde você tá, menininho? Vem aqui. Onde? Aqui na onde? Aonde, mano? Cadê ele, pinguim? Aonde você tá? Vem aqui, me ajuda. Oi, oi. Parece. Ali, mano. Ai, ali, véi. Ai, ali. Calma. Ô, menininho. Vem aqui. Quem vai lá? Eu não vou. Já chegamos até aqui, até aqui. Ele também não pode. Dá a mão. Vamos dar a mão. Ele tá falando que aqui é perigoso, dá a mãozinha. Não, vai. Dá a mão aqui, nojento. Tá tremendo aqui? Calma, que isso, mano? Tu vai tremer. Ele falou que tá... Tá tremendo aqui. Menininho. Tá perigoso, cara. Mano, ele vai lá. Deixa a mão, tá muito verdade isso aqui já. Ô, menininho. Gente, menininho. Pode mostrar aonde você fala que é perigoso? Credo, velho. Esse barulho tá estranho, viado. Peraí. Vamos lá. Ó, a gente vai seguir você. Mostra pra nós aonde você... E aí, mano, vai lá. Vai lá, gringo. Vai lá, gringo. Vai, gringo. Eu não vou aí, não. Vamos sim. Vamos ajudar o espírito, mano. É a criança no meio do mato essas horas, mano. Eu tô atrás de você. Espírito, cara. Não, é a noiva. É que é espírito. Como é que tem uma criança no meio do mato essas horas? Nós tá indo. Vem nada. Tá ventando, mano. Gente. Olha lá, mano. A criança tá no meio do mato, mano. Olha lá. Olha lá, gente. Cadê ela? Vem, gente. Vem. Olá, ô. Cadê você? Vai lá. Espera a gente. Cadê ele? O que ele vai mostrar pra gente? Eu não sei. Falou aí. Já tava aqui. Mano, nossa, caminho esquisito. Menininho! Quieto. Oi? Aonde você tá? Tem dois caminhos aqui, ó. Você tá onde? Aqui. Tá olhando pra cima. Deixa eu iluminar pra mim. Meu Deus, velho. Aí ele aqui, ó. Aí ele aqui, ó. Ali, ó. Aqui, ó. Aí lá, branco. Aí lá, andando. Ah, lá, tô vendo. Menininho? Ih, a calça tá caindo. Tá vendo? Agora você vai ver a calça. A calça tá caindo. Vai lá! Menino! Mano! Que peso! Vai lá! Tem uma parede ali, ó! Ah, tem uma parede ali, velho! Porra! Tem uma parede ali, a parede ali, ó! Menino, você mora aí? Vem! Você quer o quê? Vem! Eu tô com medo, mano! Ele só tá chamando! Nossa, tem gente comentando nos vídeos que fala que o demônio destrói de criança! Tem outra casa aqui, velho! Tem casa aqui! Mas tá andando pra lá! Ele tá indo. Ah, tem alguma coisa ali, velho! Nós tá indo aí, tá? Ó, sugou. A gente só quer ajudar você. Nossa, mano. Mãe, tá indo energia muito forte. Sugou de novo, hein? Sugou tudo nessa bateria? Sugou tudo agora. Ah, mano, pega minha gravação. Vem aqui. Vou gravar tudo, gringo. Vem junto comigo. Nós tá indo. Vem pra cá. Vem, mano. É um brinquedo. Olha lá. Vem pra cá, a criança tá ali, ó. Aonde que a gente vai? Ai, meu Deus do céu, pera. Opa! Mano, eu tô com medo de ir lá, velho. Mano, tô com medo! Nós tá indo. Calma, ele tá apontando a casa dele. Vem. A gente vai, tá? Te ajudar. Vem, vai na frente. Eduardo, fica atrás da gente. Vai. Vai na frente. Tem mais alguém aí com você? Ué? Olha a casa, velho. Mano, olha a casa, mano. Ele entrou, cara. Olha a casa. Ah, mano. A casa tá coberta com mato, pinguim. Mano, essa casa é muito tempo. Não, eu não vou, não. Pai, você é louco, tá, mano. É arriscado, mano. Que deve a bateria tá acabando. Se eu for fizer a investigação, então vai. Mano, é arriscado, velho. Pode ser armadilha. O carro tá lá embaixo. Então tem que botar. Vem, é fácil pra você falar, né? Shhh. Ó, nós vai aí perto de você, tá? A gente só quer ajudar. É aqui onde você morava?
E fala, só vem aqui, mano. Nada, mano, isso aqui deve ser... Ó, a gente vai chegar perto de você. Não atacar a gente, tá? Ele bateu a cabeça. Peraí. Peraí, gente. Tem mais alguém aí com você? Ele não fala, mano. Ele só responde. Ele só fala essas palavras. Mas o que ele quer mostrar, cara? Ó. Oh. Olha ele lá, bebendo. Tô vendo, tô tá vendo. Mano, vem, vem. Vem. Mano, tá dando medo? Mim? Tá dando medo, velho? Só fala isso. Lá, lá, lá. Pera, calma, gente, lá. Calma. Sumiu. Mano, aqui é a casa dele. Você morava aqui? Ai, mano. Mãe, tá acelerando demais pra gente ir lá. Ó, ai, ai. Silêncio, silêncio, silêncio. Silêncio. Quem, eu? É você, pinguim. Eu não, eu não quero não. Eu tô com medo, viado. Vai, mano, ele mandou você ir. Por que eu? Mas ele que mandou, hein. É, tentar ir pra investigação. Eu? Vai. Vai lá. Vai, vai, vai. Ele, né? Mano, eu vou criar coragem. Vai lá que eu vou. Calma! Vamos junto! Selecionar o problema. Eu vou ir lá. Isso. Peraí. Ó, oh, silêncio, silêncio, silêncio. Ó, oh, eu vou ir até você, tá? É só ele que pode ir? Quieto, quieto. Não? Por que só eu? É só você. A gente pode ir? Não, mano, para, para. Eu vou lá, eu vou lá. Vai, eu vou lá, gente, calma. Vai. Fica falando que vai, né? Quieto, quieto. Deixa eu ir conversar com ele. Silêncio. Eu vou ir aí, tá? Quieto, quieto, gente, quieto. Ui! Cara! Cai! Ah, mano, ele risada falando! Mano, tá jogando pedra em mim, mano! Ele mano, acertou a pedra. Não. Mano, não vou ficar aí, não. Não vou ficar aí. Vamos sair daqui. Pedra, tá jogando pedra! Cadê o caminho? Cadê o caminho? Sai! Ai, ai, espinha aqui! Vai, vai, vai! Cadê o caminho, mano? Cadê o caminho? Mano do céu! Aqui, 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 gringo! Aqui! Gente do... Ui, ai, quase caí! Achei a árvore! Mano, olha aqui! Vamos pro carro! Vamos pro carro! Olha, tô... Ele jogou pedra! Mano, pode ser armadilha, não sei o que é! Eu tô com receio, pode ser perigoso! Ele quer ajuda! A gente, ó! Olha aqui! Então! A gente foi acabar a bateria. Você viu que a gente mudou de ambiente. Voltou a bateria. Uma câmera desligou. Ligou toda hora. Eu vi, ué. Tá, vamos voltar. Amanhã, mano. Pô, vamos voltar amanhã pra nós fazer spirit box aí, cara. Vamos tentar, mano. Não tem como. Agora sabe o caminho. Meu carro tá lá embaixo agora. Vamos pro meu carro que tá sozinho, pode, beleza? Ele tá vindo. Ele. Vai. Ai, caramba. Desça aqui. Aí eu mato. Olha o arame aqui. Rosquei no arame. Aí. Pera, porra, eu não. O arame aqui, nojento. O arame aqui. Ai. Pegou meu braço aqui. Pera, aí, arrancou tudo aqui, viado, nojento. Vai, tá vindo, vou morrer aqui. Vai. Pera, aí. Vamos pular, senhor, aqui.